o palestrante Eduardo Madeira. Salve de palmas para Eduardo Madeira. O café foi bom mesmo, hein? Café tá de parabéns mesmo, que animação, hein? Vamos quebrar tudo aqui, vamos falar de muita coisa bacana, vamos falar de atendimento, vamos falar de venda, vamos falar de você como empresa, Angice Autotruque, vamos quebrar tudo aqui no Café 98 Autotruque.